programa História dos Empresários está aqui no Mr. Olímpia Brasil. Vou falar com a Ana Paula Leal, que é a diretora desta feira. Ana Paula, obrigado em receber nossa equipe. Fala um pouquinho o que representa esse evento no segmento. O evento do Olímpia, embora as pessoas às vezes imaginem que é um evento muito voltado somente para fisiculturismo, não é a verdade, né? Porque aqui a gente tem competições, aqui a gente tem a parte toda de expo. Então, na verdade, é uma grande confraternização do esporte, que eu chamo aqui, um festival esportivo, que, obviamente, aqui dá vaga para o Olímpia no internacional. Então, é um evento muito importante do segmento fisiculturismo, mas é um evento de saúde. E além disso, né, você tem também a exposição, que a pessoa pode visitar, conhecer produtos, e você tem também um campeonato, né, que é bem interessante isso. Sim, esse campeonato, na sexta-feira, é só pesagem. Então, sábado e domingo, começam os campeonatos, tanto amador, então a gente está distribuindo aqui 21 Procards, ou seja, 21 atletas saindo aqui profissionais, e fora as competições profissionais, que depois eles vão tentar a vaga para o Olímpia nos Estados Unidos. O ano que vem vai continuar ainda na Zona Norte, mas um novo lugar, não é isso? Sim, esse evento merece. Aqui a gente está muito apertado. A gente tinha uma demanda muito grande para esse evento, só que a gente não tinha espaço para colocar. Mas ano que vem a gente vai para o Anhembi. Então a gente está pegando uma área bem grande do Anhembi. E o Anhembi, eu acho que ele representa muito do... Acho que Mostra de Convenções da América Latina sempre foi considerado, né, em São Paulo, sempre o mais antigo e o mais renomado. Então, acho que o evento do Olímpia, ele merece um local grandioso, como é o nome do evento. Falamos aqui com a Ana Paula Leal, que é a diretora do Mr. Olímpia Brasil. Ana, muitíssimo obrigado. E obrigado em você receber aqui o nosso programa. E quem sabe visitar vocês lá no Anhembi ano que vem. Por favor, vocês estão convidadíssimos e todos vocês também. Obrigada. Música